Falou o cara que sempre aperta. Oxi, nunca apertei. Falar. Oi. Chega lá, minha Scar. Olha a minha Scar. Eu também tenho essa Scar. Ah, você é mó noob. Olha. Você é mó noob, fiel. Mano, tem esse Scar aí. Eu sou o único do mundo que tem essa Scar. Eu sou o único do mundo que tem essa Scar, rapá. Oxi. Sei. Começar tu que fez o único, tá? Único. Não, esse cara é única. Ó, oh, bora cair em sectoring. Bora. Ó, oh, todo mundo aí tá de clã, né? Hã? Todo mundo aí tá de clã, né? Claro que não. O que é clã? Foi. Ô, Luciano. Oi. Você conhece a piada do pônei? Não? Não. Não. Pô, nem eu. Pô, nem eu. Pô, nem... Ah, entendi. Aqui, ó. Pega as duas menininhas aqui, ó. As duas menininhas. Oxe, que isso aí? Elas pularam. Pega as menininhas. Ô, oh, cadê você? Eu tô atrás da menininha aqui, ó. Ó, oh, eu tô em chip mente. O quê? Eu tô do outro lado do mundo. Por que será? Gente. Oi. Eu tô no... Matei. Matei ela, matei uma. Tô de grosa. Gustavo, tá ligado onde eu tô? Me... Olha no mapa aí. Não. Onde eu tô. Aí, meu Deus, eu vim tentar mim. Mano, o Victor tá 1000 quilômetros de distância da gente. Como é que vai fazer pra ir lá, né? Vai lá? Ah, ele se vira. Ele vem até nós? É, ele se vira, pô. Ele que pulou longe, ele se vira. Ah, não é minha aqui. O jogo nem carregou. Não, ele que pulou longe. Ele que pulou longe. O pé dele, vou andar, tá aí. Luciano. Oi. Pega gelo aqui, ó. Pega gelo aqui, ó. Cadê? Ali, ó. Não é eu? Achei um carro agora. Pega a gela aqui, Luciano. Onde? Ali, ó. Atrás do barril. Pega lá. Tá aí. Tá aqui não. Cadê? É. Morreu. O Victor, quando eu e o Victor tava sozinho, que a gente desligou, os cara eu falei, Victor, bora jogar Free Fire pra me trollar o Luciano. Ele falou, beleza, trola ele lá. Aí eu trolei. Ele que mandou, tá? Eu não tô lembrado disso daí, não. Ué, Victor, você não lembra, não? Você que lembrou, não. Pô. Ah, agora já era. Oi. Vou quitar, gente. Reviver, falou. Gustavo. Vou te reviver, Gustavo. Eu quitei. Ah, já era. Tô do lado do negócio de reviver aqui. Ah, morri. Quita aí, gente. Quita aí, pô. Bora o treinamento. Ou começa outra. Quita aí, começa outra. Quita todo mundo. Sai todo mundo. Sai todo mundo. Sai, Luciano. Quita. Vou sair. Não, é só você apertar no botão aí de sair, aí você aperta no botão e no seu botão sair. Aí vai aparecer. Se você sair da partida, você vai se ferrar e tomar e se ferrar e blá blá blá, etc. Eu saí, gente. É numa engrenagem. Vitor, sai aí, pô! Sai aí, eu falei, demora.
Vai logo, tio. Meu celular não é incrível. Ó, eu já chamei o Luciano aqui, ó. Já chamei o Luciano aqui. Victor. Oi. Aperta. Peraí. Ah, treinamento já. Não, moço. É treinamento sim, eu botei. Treinamento o quê? É triplo choque de tipo copa. Entendeu? Hã? É tipo... Entendeu, Victor? Hã? Isso, entendeu? Victor? Victor! Cadê o Luciano? Cadê o Luciano? Eu deixei ele pra trás. O moleque sumiu. Nem no mapa acha ele. O moleque... Ô, Victor, que tu, velho? Moleque sumiu, foi boa, mano. Bora, gente. Aperta aí, Victor. Pô, o Victor é o único que não aperta, né? Eu vi ter um negócio que é o quê? Né, Luciano? Pô, o Victor é o único que não aperta, pô. Ô, Gustavo. Aperta aí, Victor. Ah, tu que não compra. Não, sem brincadeira, aperta aí, pô. Já apertei. Não, sem brincadeira, aperta, por favor. Já começou. Vai, pô. Bora. O quê? Tu quer que eu aperte o gatilho pra tirar em você? Vai apertar o quê, Victor? O gatilho. Quê? Quer que eu aperte o gatilho pra atirar em você? Não, tô de boa. Tranquilão. Ô, gente, cadê vocês? Eu nem saí do jogo ainda. Você quer sair do jogo, então? Você tava saindo do jogo? Não. Luciano, já te aceitei. Não precisa ficar chamando, não. Ó, Luciano chamando aqui que nem doido, pô. Gente, cadê vocês? Eu tô comprando uma arma, vocês estão me vendo? Sim. O que, que eu tô fazendo? Você tá pulando e fazendo coisa, Gustavo. Galera? Gustavo, duvido você me achar. Ô, que é isso daqui? Tem um negócio aqui, ó. O quê? O mato que aparece no meio? Ei! É. Ei! Ei! Eu sei! Ei! Ele é normal! Mal! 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 Vamos ficar. Victor, do que você não achar? Adeus. Tu vi você não achar então. Tá, pega, já cheguei tomando um tiro. O Luciano é o único que ficou. Matei um. Eu sei. Matei dois. Jesus, cria, tô aqui pra falar pra ti, tô muito forte. Matei três. Matei quatro. Vi!
Victor, cadê você? Tô aqui vendo se tem uns guiões. Eu vou ir na montanha. Cadê você? Eu tô no gelo, tô no gelo. Vem pro gelo, vamos ser amigo. Ah, tô sentado aqui. Você tá onde, Vitão? Sentado. Ué, você não tá no treinamento? Eu tô no treinamento. Ah, mano, para de graça. Onde é que você tá, filho? Tô naquele negócio lá onde tem montanha russa. Ah, tá, Vitor. Pô. Tô indo aí. O Luciano saiu, ficou. Tá morto, Luciano. Cadê você? Vitor, cadê você? Aqui, ó, tocando piano. Aonde? Olha pra trás, Vitor. Onde que você tá, pô? Na sua frente. Eu não tô te vendo. Olha aqui, velho. Eu aqui. Ah, tá. Você tá de mato. Meu Deus. Sai desse mato. Tá bom, me atira aí. Cadê você? Travou. Sobe. Pode subir. O cara não sabe nem subir, pô. Ué, quer tentar subir aqui também, Vitão? Arthur, velho. Luciano? Luciano? Ô, Luciano. Chega aqui no parquinho. Calma aí, vou tentar subir aqui, eu não consigo subir nessa merda. E Gustavo, ô Luciano. Oi. Tem um negócio aí fora. Sai aí do Facebook e vem aqui. Acho que o Luciano não sabe ver não, pô. Quê? Vitor! Vitor! Oi. Vitor, já tô aqui. É? Quero ver se me achar. Vou tacar meu cubo mágico aí. Ah, é mesmo, né? Os cubos mágicos, eu nem tenho mais. Eu comprei tudo. Sabe os dinheirinhos lá? Eu gastei tudo. Deu bastante ainda. Oh, vai dar pra andar no dirigível aqui no treinamento. Oi? Vai ter um dia. Ah, não! Ah, não! Eu odeio esse bagulho, sai de novo. Parabéns. Não, ué, você sabe que eu vou subir? Talvez não. Subi, poxa. Ô, oh, otário. Subi, tá vendo? Subi na caixa aqui. Ah, é porque tem que subir aí, é só pros campeões, só pros melhores, tá? Você tá me vendo? Já tentou? Então, eu não sei se viu, mas tem um pneu no meio do negócio, você já adianta um pouco. Volta pra trás! Isso! Quer ver que eu vou... Bora lá nos parquinhos, Vitor. Bora lá nos parquinhos. Bora. Chega lá antes que você... Bora começar a corrida. Bora. Vai. 3. Calma. Ah. Se você ganhar ou eu ganhar, não vai nem morrer. Você começou na frente. Tô nem aí. Tá, né? Vitor, bora vir aqui no ringue! Liga. Vem no mundo! Ele caiu.
3, então. Na montanha russa, Vitor. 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 Quê? Por quê? Wee!